tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. Hoje eu tô aqui para trazer para vocês um vídeo de fazendo uma receita que eu vi na internet. Essa receita é o bolo de caneca. Será que vai ficar bom? Vamos comigo. Esse bolo vai no micro-ondas e é muito fácil de fazer. Então qualquer um consegue. Um ovo pequeno, 4 colheres de sopa de leite, 3 colheres de sopa de chocolate, 3 colheres de sopa de trigo, 3 colheres de sopa de açúcar, uma colherzinha de café. Essa caneca aqui é a que eu vou usar, mas de preferência uma alta. Ajuda um adulto para quebrar o ovo. Os ingredientes estarão aqui embaixo na descrição do vídeo. Acrescente a farinha de trigo e o achocolatado. Depois, coloque o fermento, o leite e o chocolate e mexa muito bem. No micro-ondas. Minutos. Então eu espero que fique bom, que eu não quero comer nenhuma coisa ruim. Então, enquanto esperamos, deixe o seu like, se inscreve aqui no canal aqui embaixo, ative o sininho das notificações, compartilhe com seus amigos. E se você gosta de enfermagem, dicas, vlogs, desafios e muito mais, também corra lá no canal da minha mãe, o link vai estar aqui embaixo. Então, agora bora ver como é que ficou. Gente, aí eu enfeitei aqui o bolo com essas bolinhas de chocolate. Agora vamos provar. Gente, eu provei um pouco e eu acho que eu vou dar nota 8. Por que 8? Ele tá com a textura que eu não conheço, mas ele tá gostoso e cremoso. E eu acho que ele ficou muito bom, gostoso. Então, nota 8. E então, eu vou finalizando essa receitinha por aqui. Obrigada por atenção. Obrigada por dar o like. Se você deu o like, se inscreva no canal, ative o sino da notificação, compartilhe com seus amigos. Então faz isso agora. Se não fez, ainda faça agora. Tchau!